aqui! Volta pra luta, sargento! O comboio tá se afastando, a gente tem que continuar! Todas as estações! Ainda tô vendo o comboio! Copiado, Gat! Continua assim e avança até a Laswell! Mandei uns soldados com você, sargento! Separou por quê? Copiado! Onde vocês estão? Estamos chegando! Seis de extremo! Separou por quê? Calma, cara, tô trocando de carro, tô pegando um troféu, pera aí. Já chego lá. Anda, tá dentro. A gente vai perder a Laswell. Calma, cara, depois a gente resgata ela. Tô pegando um troféu. Soldados da fase. Tô vendo eles. Show de bola.